eu acho que ainda é um grande segredo. É, as ações não são... É, a gente faz as ações querendo que elas deem certo, mas o que faz elas darem certo ainda é um mistério. Acho que o Gota d'Água é uma prova. Eles não tinham, o pessoal do Gota d'Água não tinha, por exemplo, a menor ideia de que eles iam alcançar a dimensão que eles alcançaram no tempo que eles conseguiram. Ou seja, não há uma solução ainda. A gente não consegue garantir que as coisas vão funcionar. É um segredo. É isso que eu tenho a dizer.